Olá pessoal, essa é a nossa aula número 93 do Naipe de Trombones, do Projeto Orquestrando Sonhos, da Orquestra Municipal de Santa Isabel. Aqui quem está falando é o professor Felipe Sangalli e hoje nós vamos fazer um estudo sobre a escala de si bemol de um jeito diferente e trabalhar também o staccato. Vamos trabalhar também a velocidade da vara. Vamos lá? Então, é muito importante que a vara tenha bastante velocidade e que a gente sincronize a vara com a língua, tá bem? Agora a partitura vai aparecer para você aí, vai ficar mais fácil. Vamos lá? Um compasso em branco. 2, 3, 4. Cuidado com a língua e principalmente com o sincronismo entre vara e língua. Por hoje a gente fica por aqui. Muito obrigado. Até a próxima aula. Tchau, tchau!